Primeira vez comendo bolinho de queijo grande. Eu acho que eu nunca contei pra vocês, mas um bolinho de queijo é um dos salgados preferidos. Dos meus salgados preferidos, né? Então, bora provar. Pera, mas eu só vou comer se você deixar o like e se inscrever no canal. E um desafio. Mas eu vou contar até 3. 1, 2, 3. Comenta aí se... Nada, comenta não, que não tá. Então eu vou provar. 1, 2, 3 e já. Delicioso. Ó, se vocês tiverem din-din, é muito bom. Amei, nota 10. Bye, bye.